como é que faz um alongamento. Alongamento, você cruza o pé, cruza a mão, pega o contrário, vira a lateral. Extremamente engraçado. Salve, salve, galera. Estamos aqui na academia, aqui, ó, com o nosso instrutor, o Rodney. Casca grossa, vai deixar nós monstrão para os campeonatos aí, inclusive para ir lá no bruxo, né, cara? Então, a gente vai fazer um exercício aqui hoje voltado para o jiu-jitsu, para a força, né, Rodney? Explica para a galera quem vai ser aí. Seguinte, o treino HG, o treino do Felco, são treinamentos voltados para o jiu-jitsu, um treinamento totalmente diferente. O treino HG é o treino de perda de percentual de gordura, treino de força, explosão, entendeu? Para dar uma shapeada. O Felco, o percentual de gordura dele já é baixo, então vai dar bem hipertrofiada, entendeu? Explosão também para os treinos, beleza? Então são treinos diferentes. Subindo 10 quilos só para aquecer, bora lá. Entendeu? Você vai ser tirinho do que aquela barra aí. 20 repetições para aquecer. Aí galera, hoje é dia de humilhar o Uber, hein? Os caras estão na disputa aí, hein? Tá pesado aí, ô? Tá pesado aí. Esse sábado já tá pesado, gente. Quer que eu faça pra vocês? Isso aqui é só aquecimento, hein? Aqui você está inspirando uma vez e está ficando três em apneia. Depois você... Depois você... De novo, daí você... Tava três em apneia, por causa do jiu-jitsu. O jiu-jitsu trava muito em apneia. Estabiliza, segura, trava. Então, muita apneia. A musculação é dinâmica. Então, tipo, trabalhar, inspirar, respirar, inspirar, respirar. Beleza? Bora lá. Na luta em pé, na luta em pé, cada golpe é inspiração. Então. Sempre eu inspiro na hora de bater. O Kiai serve pra isso. Que a hora do Kiai você grita e inspira junto. Entendeu? O jiu-jitsu os caras meio que tiraram o Kiai fora, né? E aí, eu grito Kiai. Você viu treinando hoje aqui, ó. Meu Deus, eu solto a época. Eu fiz judô o inteiro e o cara teve inteiro. E no cara ter, se não soltar Kiai, não é ponto. Então, se eu bater no cara e não soltar o Kiai, o juiz não dá ponto. Eu tenho esse hábito de entre a queda e usar o que há. E às vezes o árbitro interpreta que você está se machucando, né? Então o jiu-jitsu é perigoso. Se eu paquear, os caras acham que você. Às vezes eu derrubo o carro e falo, tá bem? Você tá bem? Dá um salto gritão. Agora a gente vai fazer agora menos repetições, mais carga. Agora você vai fazer. Vixi! Aumentou a carga. Bora lá. Lá. Pega aqui, ó, peitoral dele, deltóide interior. Provar que vai estourar isso aqui, hein? Vou estourar essa parte inteira, ficou muito.
7. 8. 9 e a última. 10. Aê! Ótimo! Bom, aí quando você pega peso, aí você vê a importância da respiração. Quando é levinho, você consegue fazer a apneia. Você... A última galinha aqui. Mais uma? Boa! Zera a máquina, hein? Bota lá, galinhota! Bota que zerou lá! Bruno, esse é o bruxo do jiu-jitsu! O bruxo! Pode zerar à vontade, não vai fazer, né? Força! Quantas? Cara, ah, se eu conseguir, vamos ver se a gente completa de 6 a 8. Vai, força! Ei, 1! 2, ótimo! 3, boa! Força! 4, sou, vai! 5, força! 6, mais 2, 7, a última, 8, volta devagar! Volta, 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 volta! Deu! Aê, ótimo! Ah, muito bom! Queima, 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 queima! Só a última, Fio! Pode virar aí! 8, mais 2, Fio! 9, a última, 10, aê! Bruto! Ah, muito bom, legal! Ótimo! Tava falando um pouco aqui, galera, a diferença entre treinar com o personal e treinar sozinho. Fizemos dois papeitos, já tá arregaçado, já tá arrebentado. Na academia você faz 4, 5, 6 exercícios papeito e sai tranquilo. Você faz dois específicos, já tá fadigado, já tá morrendo. Interessante, a gente trabalhou com pausa determinada, com intensidade alta, aí o músculo rebenta. Agora, quando o cara treina sozinho, com musiquinha e tal, com uma aguinha, volta, daí você consegue fazer, fica passeando na academia, né? Agora o tríceps, agora, vamos esmagar agora o tríceps, hein? Que hora, a hora de fazer a polia, perna paralela, o joelho sempre flexionado, o quadril bem encaixado, estica, volta, a coluna fica bem reta. Ou, perna na frente. Qualquer uma das duas posições lá não dá certo. O que não pode é ficar corpo reto aqui para começar a roubar. Entendeu? É aqui, fechadinho. Então é só o bíceps, o tríceps. A gente fica empurrando aqui. É. Aí nós podemos roubar. Entendeu? E o braço não pode ficar para lá e para cá. Tem que estar com a mão aqui. Beleza? Primeira série vai ser de 20 repetições. Não mais. Peguei! Muita força, pô, me força! O treino aqui é animal, pô! Bota na conta do Feu! Que isso, Feu! Que ignorância é essa? Nossa, mano! O cara é brabo, doido! Nossa, mano! Muita força! Brinca com o pedidinho! Caramba! Caralho! O negócio estourou com 5kg só, não sei porquê, mano! Entendi, não!
agradecer a Mais Fitness aqui de Paulínia, galera, que tá cedendo a academia aí pra gente também. Personal Rodney, professora Maíra, faixa preta, minha faixa preta, o Gão. A maioria das academias não cede o espaço pra gente poder fazer esse conteúdo. E aí a Mais Fitness aqui em Paulínia, no bairro Vista Alegre. Você que é da região, você que é da cidade, vem conhecer a academia, uma estrutura top, galera. Na hora demais, né, galera? Só colar, viu? Bem forte. Passou totalmente voltado pro jiu-jitsu, com força, né? Se você quiser fazer um treino para melhorar seu jiu-jitsu, muita gente fala assim, ah, musculação não é bom pro jiu-jitsu, te deixa travado. Mano, não precisa mais do que isso aqui, para te dar aquela resistência, aquela isometria boa, para na hora de rolar, você não cansar, não fatigar, né, Rodrigo? Detalhe, treino curto, a gente durou 30 minutos, é. 30, 40 minutos, intenso e condensado, treino curto, entendeu? É diferente do convencional. Diferente do convencional. Um treino voltado para atleta de jiu-jitsu. Beleza? Então é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve no canal aí. Vai ter mais vídeos aí de outros exercícios para condicionamento. Aí segue lá o Rodi no Instagram. Se quiser ficar monstrão, mano, só chamar ele que o cara manja de tudo que é voltado pro jiu-jitsu, hein? Vocês viram eu humilhando o Hugo aí? Então é isso que acontece lá no tatame também. Pega ele direto. Vendo que o peso ali não aguentou comigo, arrebentei o cabo. E é isso aí, galera. Segue nós nas redes sociais, porque aqui nós tá tudo junto, misturado, tudo do mesmo sangue, tudo da mesma raça. Só ele que não é faixa preta ainda, mas vai chegar lá. Um dia chegou lá, uns anos. O senhor pegou muito peso, aí tá falando coisa com coisa. Valeu, galera. Os.